Fala, galera do meu canal Marcos Game Vlog. Vocês estão conseguindo ouvir o celular? Se não estiverem conseguindo, olha, eu vou aumentar. Deixa um like. Se inscrevam. Voando acima das nuvens, uma criatura lendária. Por centenas de anos sem na terra descer. Para o equilíbrio do clima, sua existência é necessária. Um poderoso ser com um grandioso dever. Pela lenda, se o topo do... É muito difícil cantar. Nós poderemos avistar, mas se os lendários lutarem, o equilíbrio quebrar. Somente sua descida poderá os acalmar. Poder e habilidade do Pokémon Dragão Sagrado. Amada de Ozônio, desde os tempos passados. Por ele até mesmo meteoros já foram parados. Groudon e Kyogre foram derrotados. No céu ele habita, talvez esse Pokémon Dragão exista. Era no céu e a forma revelada. O surgimento do lendário Rayquaza. Velocidade, invente a sua habilidade. O céu e a forma revelada. O surgimento do lendário Rayquaza. Aqueles que seu descanso invadir, no seu julgamento é impossível impedir. Mesmo com seu poder não age como um ser mau, só defende seu ambiente extremamente territorial. Enfrentou pokémons muito poderosos, sempre honrou seu dever e a terra proteger. Seus movimentos são de encher os olhos, como ser supremo que as lendas exaltavam em dizer. Porém o seu poder ainda estava aquém do seu limite. Como imaginar que o lendário mega evoluía ser. E quando pressionado, a forma suprema foi revelada. O céu inteiro brilhou com o surgimento do Mega Rayquaza. No céu ele habita, talvez esse Pokémon Dragão exista. Um clarão no céu e a glória revelada. O surgimento do lendário Rayquaza. Com extrema velocidade, impossível medir sua habilidade. Um clarão no céu, a forma revelada. O surgimento do lendário Rayquaza. No céu ele habita, talvez o Pokémon Dragão exista. Um clarão no céu, a forma revelada. O surgimento do lendário Rayquaza. Com extrema velocidade, impossível medir sua habilidade. Um clarão no céu, a forma revelada. O surgimento do lendário Rayquaza. Galera, esse foi o vídeo. Se gostaram, deixem o like, se inscrevam no canal, ative o sininho das notificações.